A sua nota? Só eu sei como é duro suportar a dor no peito por me deixar. A nota fiscal faz muito por nosso estado e por você. Meu coração falará por mim. Oh, baby, me leva. Não deixe tudo isso para trás. Leve a nota. Secretaria da Fazenda, Governo do Espírito Santo.